and gentlemen, Chico Caruso. O carnaval é a maior caricatura. Na folia o povo esquece a amargura. Eu falei, o carnaval é a maior avenida. Na folia o povo esquece a amargura. Eu sou o Rio, eu sou o Rio, e Rio atual. Sou Rio de quem me impede. A minha pena, que pena me perdoa, se com qualquer pessoa, ela quer se divertir. Será que a política não vai me censurar? Já sei, certos momentos não se pode digitar. Coisa passa feliz, fazendo de novo meu povo feliz. Riscando aquilo que ele não diz. Bota a banca na avenida, edição especial. Olha aí o chameleiro, a piada está com sal. Bota a banca na avenida, edição especial. Olha aí o chameleiro, a piada está com sal. Caricato rindo, caricato rindo. O carnaval é a maior caricatura. Esquece a amargura, eu falei. O carnaval é a maior caricatura. Ladies and gentlemen, Chico Caruso. Eu nasci, quer dizer, nós nascemos em 1949. E o meu irmão gêmeo, Paulo Caruso, está pegando a carona nesse filme. E aí nós começamos a perceber que nós já éramos uma piada da natureza. Nós já tínhamos a vocação de humorista, né? Isso ficava muito claro no carnaval. A família sempre nos deu muita força para ser humorista. Mas não foi só a família, né? Eu comecei a trabalhar em 1967, num jornal em São Paulo. E aqui você pode ter uma ideia do que é o meu trabalho. Eu comecei rabiscando esse troço aqui, ainda não sabia como ia terminar. Comecei fazendo as figuras, depois achei que ia sair um time de futebol, e vocês vão vendo. Aí eu já tinha a ideia final do cartoon, que é essa bola aí. Mas eu comecei a trabalhar em 67, um ano não muito divertido. Em 68 veio o Ato 5. E aí eu fui um pouco encostado no jornal da charge política. Comecei a fazer ilustração de matérias e tal. Com a minha vinda para o Jornal do Brasil, no Rio, aí junta duas coisas. A oportunidade de um trabalho sistemático num grande jornal
do seu Rio, né, que ainda é um centro de ressonância cultural muito forte, eu acabei desenvolvendo essa técnica de charge, de retrato psicológico dos políticos. Para sair um pouco desse troço é que eu fiz a exposição do Picasso, uma biografia do Picasso em caricaturas, para respirar um pouco essa narrativa. Pablo, meu amigo. Era uma vez o menino pintor. Foi para Paris viver na folia. No meio da alegria, o amigo se matou. A tristeza é azul, mas rosa é rosa. Fernande era rosa, virou couve-flor. Um dia, chutando lata, uma ideia mágica. Raparigas do Avignon, os amigos, essa não. E vem Eva e a destruição. Olga e seu filho com burrinho. Picadoura Toreart. A Marie-Thérèse e suas camisetas coloridas. Há que soltar os bichos. Dançar. Não há como não amar Dora Amar. O modelo e seu pintor. Desamar é desarmar. No caso, Dora Amar. Françoise, alegria de viver. Claude e Paloma. O mago das pombas. Jacqueline. O pintor e seu modelo. Brincando com os clássicos. Senhor que pinta o jovem pintor. Lá vai-nos do mal, olé. O brasileiro precisa entender, o salário não foi feito para ganhar, o salário também não foi feito para gastar, o salário foi feito para expurgar, desindexar, essas coisas todas. O que eu poderia dizer sobre, por exemplo, o caricaturista Chico Caruso que vocês estão vendo aí? É um
fez isso fantástico, uma coisa muito interessante. Você poderia dividir os chargistas entre os que têm miolos e os que não têm miolos. O Chico Caruso é um desses chargistas que tem miolos e usa. Isso que é mais surpreendente, isso que é mais interessante. Nesse país em que quase não se usa os miolos, né, pra você ver, pra eu chegar onde eu cheguei, imagina. Comprei essa charge, por exemplo, eu gosto muito dessa charge. Essa outra também pegou meu espírito esportivo, minha coisa toda. Essa pegou bem a minha faceta mais séria, digamos assim. Então, realmente é uma coisa fantástica, uma coisa surpreendente. Eu não tenho nada que me queixar. Olha só que maravilha. Pegou bem o espírito da coisa, evidentemente. E de economia? O senhor não vai falar? Economia? Você quer que eu fale sobre economia? Ah, a economia do Brasil vai muito bem, está tudo muito bom, mas eu preferia mesmo apresentar o meu balé Dançamos Bonito. Fornecer o endereço, por favor. E a política não vai me censurar, já sei. Certos momentos não se pode criticar, vou traçar.